Semana da Saúde na Escola, instituída pelo governo federal, é comemorada entre os dias 8 e 12 de abril em todo o país. Em São Gonçalo, as ações do Programa Saúde na Escola do Ministério da Educação, em parceria com as Secretarias Municipais de Educação e Saúde, se estenderão até o final do mês, abordando nas escolas da rede municipal o tema A Importância da Imunização e o Autocuidado. O Espaço Rosa realizou parceria com um salão no município de São Gonçalo para proporcionar às pacientes do programa a oportunidade de terem seus cabelos naturais. A proposta é não utilizar apenas as perucas, mas o Mega Hair, que é um alongamento de cabelo mais conhecido como aplique. Para quem pensa em investir em uma nova profissão ou ter uma fonte de renda extra através da profissionalização, a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social de São Gonçalo, em parceria com a Legião da Boa Vontade, a LBV, abre inscrições para 12 cursos gratuitos destinados a usuários dos Centros de Referência de Assistência Social, o CRAS.